Focus Vídeo, produção de vídeos, lives e podcasts com estúdio. Siga nossas redes sociais, @FocusSVideo. Muito boa tarde a todas as pessoas que nos acompanham aí pela página da Colônia Zambuja, Festa da Colônia Zambuja 1877, no Facebook, e a todos aqueles que estão aqui presentes para essa atividade, que é o Seminário Internacional sobre a Imigração Italiana, com foco aí especificamente na Colônia Zambuja, mas também todo o processo imigratório aqui, especialmente em Santa Catarina. Nós vamos contar nessa tarde, que está sendo transmitido ao vivo aqui direto de Azambuja, município de Pedras Grandes, aqui no sul de Santa Catarina. Nós vamos contar com a participação da Itália, da professora Jorge Ameaza. Vamos contar também com o doutor Bianchini, que vai falar também da Itália, e uma participação da Bandeira, nossa amiga lá de Brescia, que vai também participar de lá. São intervenções, portanto, direto da Itália. E aqui nós contaremos com os nossos palestrantes e com a participação muito especial do nosso representante, o representante da América do Sul no Parlamento Italiano, o senador Fábio Porta. Eu passo então a palavra ao prefeito municipal de Pedras Grandes, né, Agnaldo Felipe, para que então faça a abertura oficial desse primeiro Seminário Internacional da Imigração Italiana. Cumprimentar, então, todos os presentes, fazer um cumprimento às pessoas que estão nos acompanhando, então, através dessa transmissão, dessa live, e queria fazer um cumprimento especial ao senador Fábio Porta, que faz essa importante deferência, senador, vir aqui hoje em Azambuja, nós que somos, então, a sede da colonização italiana para toda a região sul do estado de Santa Catarina. Para nós, a sua presença hoje aqui, ela é muito significativa, ela é muito importante. Cumprimentar as pessoas que nos acompanham também lá da Itália, o Arthur Bianchini, a Jorge Ameaza, fazer um cumprimento aqui ao nosso representante do Comites, o Alexandre, cumprimentar o pessoal, o Idemar Guizzo, cumprimentar também o Eusébio Pazini, enfim, cumprimentar todas as pessoas que nos acompanham aqui presencialmente, cumprimentar através do André, o nosso representante, a nossa equipe que representa aqui o deputado Zé Milton Schaeffer, importante deputado parceiro do nosso município aqui de Pedras Grandes. Então, dizer que nós estamos muito contentes hoje de poder iniciar essa segunda festa da Colônia Zambuja 1877. Primeira fizemos o ano passado totalmente no processo virtual em função da pandemia, e esse ano abrindo um pouquinho mais para o presencial, né? Nós temos uma vasta programação que vai acontecer hoje à noite com a presença da Assembleia Legislativa. Os deputados estarão aqui, também oportunidade em que a gente vai poder deixar claro a importância, né, da Zambuja, da porta de entrada para todo o processo imigratório italiano para a região sul do estado de Santa Catarina, amanhã também com várias atividades. E hoje então é marcado por esse seminário, que eu tenho certeza vai ser muito produtivo, e que a gente vai ter aqui nesse debate, nesse bate-papo, a oportunidade, então, de identificar essa importância, esse protagonismo de Azambuja. Eu que estive recentemente lá na Itália e por alguns locais da onde saíram as principais, o grande número de pessoas, que migraram para essa região, identificando a motivação, senador, daquelas pessoas naquela oportunidade, a guerra, a fome, a falta de perspectiva, e aquilo que se oferecia na oportunidade aqui no Brasil, e toda essa contribuição, então, ao longo desse tempo, é dada
por esses imigrantes. A incerteza do que aqui encontrariam, então a coragem, né, dessa gente, a coragem desse povo, nos inspira e nos inspira muito. A oportunidade que tivemos lá, senador Fábio, também, de dizer que temos muito orgulho, né, de ter as bandeiras, ter as cores da bandeira italiana e muitas coisas representadas aqui no nosso município, na nossa região. Então temos muito orgulho disso, mas queremos cada vez mais que essa recíproca ela seja cada vez mais verdadeira e que a Itália possa também, através desses espaços que temos, como a sua participação, a nossa representação, através da sua liderança, seja cada vez maior, que nós tenhamos esse reconhecimento também. Então, para mim, uma satisfação, é um prazer, é muito grande poder, como prefeito da cidade, como gestor da cidade, abrir hoje esse importante evento. Ô, Júlio, nós vamos seguir, então, passo a palavra, então, agora, senador. Ô, Júlio, fala o senador agora, então. Então, agradeço a presença de todos, agradeço aqueles que nos acompanham. Né, então, declaro aberto aqui o nosso seminário internacional para falar da nossa primeira colônia imperial na região sul do estado de Santa Catarina, a colônia Zambuja. Muito obrigado. Então, deixo a palavra agora com o nosso senador Fábio Porto. Boa tarde a todos. Buonasera a tutti, boa tarde a aqueles que estão conectados através da mídia, da internet, e aqueles que estão presentes hoje aqui na sala. Quero cumprimentar, agradecer e parabenizar o prefeito de Pedras Grandes, Aguinaldo Felipe, para este extraordinário trabalho de comemoração, de lembrança, de resgate de uma história que continua, não, através das famílias, dos descendentes, das relações que são ainda vivas entre Itália e Brasil, entre a colônia Zambuja, Pedras Grandes, o estado de Santa Catarina e o nosso país. Eu quero cumprimentar todas as pessoas que vão falar neste interessante debate. Algumas já conheço, outras não. Sou muito interessado também a acompanhar a discussão, porque é parte, assim, não somente das minhas preocupações, do meu interesse como político, mas também da minha curiosidade, assim, como histórico, sociólogo, como pessoa que sempre tentou aprender um pouco mais desta belíssima página de história que continua ainda hoje, como falei, que é a imigração italiana no Brasil e no mundo, e em geral todo o fenômeno migratório. A Itália é um país de emigrantes, não? De pessoas que foram descobrir, procurar com coragem, com determinação, com muito trabalho principalmente, uma nova vida fora do país. Como o prefeito estava lembrando, naquele período, não? Principalmente no final do 1800, quando ainda a Itália estava se tornando com dificuldade um país unitário, muitas regiões do país estavam passando dificuldade séria, dificuldade em termos de sobrevivência, não? De possibilidade de viver ou não, dependendo, não, da sorte ou do pouco trabalho que existia naquela época. E aí a imigração representou uma importante saída. E a Itália hoje é talvez o país do mundo que tem a maior comunidade fora do próprio país, e o Brasil é o país que recebeu o maior número destes nossos antepassados.
Hoje temos estimativas entre 35 e 38 milhões de brasileiros que teria sangue italiano, um número que não existe em nenhum outro lugar do mundo. Pode ser que em alguns países tem mais cidadãos italianos com passaporte, com título de eleitor, mas não tem um número igual em termos de descendentes. Esta é uma riqueza extraordinária pela Itália e pelo Brasil, pelas nossas relações, porque significa intercâmbio cultural, intercâmbio econômico, intercâmbio social, possibilidade de ampliar muito os nossos horizontes de trabalho e a possibilidade pelas nossas empresas, pelas nossas universidades, pelo mundo acadêmico, pela nossa juventude, não? De poder contar com umas perspectivas melhores. A Itália hoje é um país que está retomando a crescer depois da pandemia, é um país que precisa ainda hoje de muitas pessoas jovens, é um país demograficamente velho, não? O prefeito acabou de fazer uma viagem na Itália, deve ter percebido, não? A composição até sociológica do país. Aqui tem muitos mais jovens, lá tem muitos mais velhos. Mais um motivo para aumentar a possibilidade de intercâmbio, de possibilidade também de atrair pessoas, principalmente italo-descendentes. E hoje a Itália está num projeto geral de retomada da economia, junto a outros países da União Europeia, com importantes recursos para a retomada do crescimento. Muitos destes recursos estão sendo direcionados ao turismo e, dentro deste empenho voltado ao turismo, existe uma preocupação grande para atrair o turismo das raízes, os italo-descendentes que podem ter mais oportunidades de conhecer a Itália em geral, principalmente as regiões, a cidade onde partiram, não, aqueles nossos antepassados que, graças a Deus, hoje, contrariamente àquela época, são algumas das regiões e das terras mais ricas da Itália e da Europa. Então, neste sentido, prefeito, quero encerrar esta minha primeira fala de abertura. Depois vamos ter outros momentos, vai ter o debate. Eu fico muito contento, emocionado de estar aqui onde tudo começou, porque estamos pisando, não, na terra onde chegaram pessoas que merecem o nosso respeito, a nossa homenagem. E fico feliz em ver que o prefeito quer continuar a fazer algo que enalteça esta história. Teremos a Torre de Pisa, que não será somente uma atração turística, mas será um lugar de estudo, de formação, de atividades. Então, espero de voltar aqui, prefeito, tanto pela inauguração da torre e também para os 150 anos, não, que daqui a pouco estão lá e que acredito que teremos que organizar algo de ainda mais importante à altura deste belíssimo evento de hoje. Então, muito obrigado, parabéns pelo trabalho e viva a colonização italiana em Azambuja, no Brasil, e as relações Itália-Brasil, que eu me orgulho de representar no Parlamento italiano, no Senado da República, como representantes exatamente desta comunidade, da comunidade atual, mas também de quem no passado trouxe para o Brasil esta belíssima epopeia de imigrantes italianos. Muito obrigado. Dando continuidade ao nosso seminário internacional sobre a imigração italiana, vamos convidar agora a doutora Giorgia Miazzo, ela que é linguística, jornalista e especialista na história da imigração.
para ministrar a palestra sobre o tema Imigração Vêneta e Italiana no Sul de Santa Catarina. Boa tarde, estão me ouvindo? Sim? Sim. Estão vendo só a tela, né? Se é a minha pessoa. Sim. Só primeiramente, vou... Assim, vou falar sem tela. Boa tarde, boa noite a todos. Aqui na Itália já são 8 horas e 15. Quero, assim, cumprimentar o senhor Fabio Porta, que conheci muitos anos atrás, e estou com a gente de ver nessa linda manifestação, e também o prefeito Felipe, com toda a comunidade local dos municípios arredores e de Pedras Grandes. Foi pedido para mim de falar em italiano, que é a minha língua, então agora vou virar para o italiano, a língua dell'Italia, e vi farò in questi minuti un po' quello che è il lavoro di ricerca che ho fatto in questi vent'anni nel sud del Brasile Italia, coinvolgendo gli stati del sud e anche la zona del sud di Santa Caterina, dove sono stata anche spesso, insomma, ospitata e accolta in maniera molto, molto bella, e anche per questo ringrazio. Un progetto che nasce tanti anni fa e che porta poi alla così un lavoro così molto, molto particolare. E io vi ho messo questa immagine che oggigiorno ci porta ancora di nuovo a vedere un'Italia che è un'Italia di persone anche straniere o anche migranti, che i cui discendenti vengono a conoscere non solo le bellezze come Roma, Firenze e tant'altro, ma vengono a conoscere anche la terra dei propri bisnonni, trisavoli, eccetera. E questa immagine ci porta, per esempio, alla casa che era della mia nonna e che io, anche essendo qui vicina, in realtà non ho mai conosciuto. Quindi mi immagino quanto grande sia per voi l'emozione di tornare in Italia e di non solo conoscere le grandi mete turistiche, ma proprio di venire a vedere da dove sono partiti i vostri antenati, e quindi così per ricollegare la vostra storia, e le vostre radici, la vostra identità. Quindi penso sia anche un viaggio, così se si può dire, sacro. E non so se vi siete mai chiesti come vediamo anche noi italiani questi italo-discendenti che tornano qui e che vengono a riprendersi un po' anche, no, della propria cultura. Io penso che abbiate avuto delle reazioni molto diverse anche da parte nostra di italiani, chi vi guarda con curiosità, chi magari ancora ci mette un po' di stereotipi e chi magari vi ha aperto la porta, il cuore, per conoscere una storia che spesso noi stessi non conosciamo. In Italia non si studia in maniera molto importante la storia delle grandi migrazioni, e quindi sicuramente conoscere che esiste un Brasile diverso è sicuramente importante. Infatti questa immagine che vi metto è un po' l'immagine di come noi conosciamo il Brasile in generale. Quello che ci arriva attraverso le agenzie di viaggio, le televisioni, le notizie. Però è davvero difficile, insomma, andare a conoscere un Brasile diverso. Metto questa immagine di una fotografia che ho scattato io, che penso conosciate bene, visto che è del cimitero di Azambuja, che mi ha molto colpito. Mi ha colpito rispetto alle scritte che ci sono. Qui riposa le osse di Rosa Lonco. E un italiano un po' anche dialetto, un po' mescolato. E è molto, molto speciale per noi arrivare dall'altra parte dell'oceano e vedere che esistono queste cose e ancora preservate. E questa croce in particolare, sempre di questo cimitero, mi ha molto colpito, dove dice che la signora Nardi Catarina, appunto, morirà a 33 anni, e qua siamo nel 1899, dove lascia la famiglia e i figli. Quindi siamo a cavallo tra due secoli importanti, due secoli della grande storia migratoria, e questa storia ci fa
pensare a quanto dolore, a quante difficoltà, a quanta fatica fisica, morale, umana, questi eroi anonimi, sebbene non ci ricordiamo più il nome e il cognome, ma sono stati veramente dei grandi eroi che hanno deciso di avere un po' più di coraggio e di vedere che cosa ci sarebbe stato dall'altra parte dell'oceano. Un'altra immagine che condivido con voi, che ho fatto proprio nella vostra zona, al museo della Casa di Pedra di Unibave. E anche qui quanto materiale interessante, quanto documenti, quanto lavoro, no? Ci sarà e spero, vi auguro anche di poter portare avanti di preservazione e di conoscenza anche di questa storia. E spero anche che abbiate la volontà di portarlo a conoscere anche poi qui in Italia, perché sicuramente sono dei lavori da pionieri, sebbene siano passati ormai 150 anni e che l'Italia sicuramente accoglierà con grande come amore e affetto. Italiani, tutta buona gente, no? Quando dormono, anche spesso si dice, perché insomma anche gli italiani per farsi forza hanno dovuto combattere tanto. Io sono arrivata proprio a Santa Caterina 20 anni fa e sono arrivata per fare una ricerca all'università di italiano, però voi mi avete preso il cuore e non sono più riuscita poi, ecco, a staccarmi da questo lavoro. Questa ricerca è diventato anche proprio un lavoro molto più grande di anche riconoscimenti, come vedete, in questi anni che sono stati presi, ma soprattutto un lavoro di ricerca all'interno delle comunità, dove abbiamo lavorato con 30.000 studenti, con 200 città in Brasile e soprattutto del sud, e tra cui appunto anche le vostre, e con tante conferenze, giornate studio, eccetera, proprio per avvicinare una storia che è molto, molto toccante. Ho lavorato con la produzione di alcune pubblicazioni e anche con un documentario, sempre per raccontare un po' la storia dei migranti attraverso i propri discendenti. È un lavoro che presento qui nelle mie comunità italiane, le persone aprono molto gli occhi, perché sono incredule che dopo quasi 150 anni ancora esista un'altra Italia così lontana. E voi dovete sapere che avete un patrimonio grande lì, che non è fatto solo di storia, che non è fatto solo di cultura, è fatto anche di presente, non è solo il passato. Voi siete il risultato della grande migrazione e avete voi oggi la responsabilità di portare avanti questa meravigliosa storia, raccontandola, come vedete anche in questo progetto, ai bambini, spesso nelle scuole anche brasiliane. Chiedo ai ragazzi di alzare la mano, a dire chi è di origine italiana, chi è di origine tedesca, e sempre meno questi ragazzi alzano la mano. Quindi è importante fare un lavoro anche in questa generazione, nelle scuole, affinché i ragazzi sappiano da dove vengono, sappiano custodire la propria storia in un momento storico così difficile dove tutto è diventato virtuale e veloce, e lavori che insomma vi permettano anche di crescere assieme a tutto il patrimonio materiale, anche con quello immateriale. E un lavoro che si può fare anche in concomitanza con le altre comunità, non solo italiane, ma come vedete in queste foto, polacche, tedesche, ucraniane e tant'altro, ma l'importante è che ognuno possa avere la possibilità di mantenere la propria cultura, la propria storia e così sapere che posto ha nel mondo e dove sta andando. Perché penso che anche per voi che siete brasiliani, dell'America, no? Ecco, e non solo, avete tante identità all'interno, quella della partenza e quella dell'arrivo. Quindi siete sicuramente molto più ricchi. Perché avete questa doppia identità da dover mantenere, da portare avanti, però penso non sia facile. Ecco, quindi io mi auguro che abbiate anche attraverso i progetti come il mio la possibilità di emozionarvi con questa storia. Qui state vedendo alcune immagini, come quel grande gruppo che ci ha accolto all'interno anche di zone lontane, insomma nel Minas Gerais, alcune signore conosciute di 106 anni, quindi anche la fortuna di qualcuno che racconti il viaggio anche di sola andata di quando erano bambine. E voglio ricordare così qualche velocissima tappa di questa ricerca, come il signor Mocenigo,
Michelin, sempre la Caterina, che è venuto a fare la guerra in Italia e che è tornato per fortuna vivo in Brasile e racconta nel nostro documentario anche la forza, la festa e la celebrazione della vittoria con la sua famiglia. Ecco, ricordatevi che il Brasile è la prima comunità italiana che abbiamo al mondo come numeri. Siete circa quasi 30 milioni di persone di origine italiana, sono metà, 15 milioni di persone veneti e trentini, quindi avete altre tre veneti, che il Veneto è la mia regione, con la capoluogo di Venezia. E, ecco, interessante sapere che ci rappresentate come numero, ma non solo per questo, ci rappresentate anche con la qualità del patrimonio, perché visto che i nostri sono arrivati lì come una delle prime terre di arrivo, quindi l'America, ma soprattutto il Brasile, questo Brasile del Sud, sappiamo che per noi italiani il Brasile è un continente, una terra che non finisce più e che non ha fine. E arrivando in queste terre con questi numeri poi importanti, perché è stata prima a portare questa grande fase, ricordiamo che abbiamo San Paolo, per esempio, che è la città più italiana e più lusofona al mondo, con milioni di presenze, dove sicuramente si è perso il calore di quello che sono le comunità più piccole e del mantenimento delle tradizioni, ma va sicuramente riconosciuta come simbolo dell'italianità. Però voglio ricordare tutte le comunità come la vostra, che possono essere anche motivo così di accoglienza per gli italiani che arrivano, per gli italiani che hanno voglia anche di conoscere un Brasile che non è solo quello di Rio de Janeiro, che non è solo quello delle cascate di Iguaçu, che sono sicuramente meravigliosi, ma che vogliono vedere che ancora esiste un'Italia. Un'Italia che qui non abbiamo più, siamo italiani, ma abbiamo perso tanto della nostra cultura con il glam boom economico degli anni 60. Abbiamo perso le musiche, i canti, abbiamo perso le tradizioni, il fare filò, il lavoro della paglia, la dressa, il vimini, la culinaria. Noi non mangiamo più polenta, perché per fare polenta ci vuole troppo tempo e la gente non ha più tempo. E quindi io penso che un viaggio all'interno delle vostre comunità per noi italiani sia una gran fortuna, perché sarebbe un modo così per riprenderci quello che voi siete riusciti a proteggere e a valorizzare in questi anni così difficili, in cui voi spero che quando festeggerete i 150 anni avrete modo di mostrare questa realtà in maniera orgogliosa e così preservata ancora e così via nei prossimi decenni. Qui vedete alcune immagini proprio di quello che è, no? Anche dagli occhi miei di italiana, le grandi costruzioni, quello che è stato il dominare anche una terra così impervia e difficile. Vedete anche così paesaggi che non sono diversi dai nostri dell'Italia. E quello che colpisce è proprio il patrimonio della semplicità, ma anche della toponomastica, con tanti nomi come i nostri. Voi avete posti vicini dove ho letto c'è stata un Treviso, c'era Nova Belluno, avete Nova Veneza. E quindi anche tutti questi nomi che riportano la nostra italianità sono sacri, perché pensate per i nostri migranti, quando arrivano in queste terre, l'importanza di ridare il nome dell'Italia voleva dire riuscire a sopravvivere, non solo con il corpo, con il fisico, ma anche con la mente, con il cuore, con quella forza spirituale che il migrante, insieme alla salute, doveva farcela in zone così isolate e così difficili, che certo non si aspettava di conoscere. Questo isolamento così importante, così lungo, così duraturo, ha fatto sì che i nostri migranti portassero la propria tradizione orale, intanto, che è fatta proprio di non solo della lingua, ma anche della cultura e anche proprio di tutte le tradizioni che adesso vedremo. Ma ha fatto sì che queste tradizioni, questa cultura orale, perché all'epoca si era analfabeti, non si sapeva leggere, non si sapeva scrivere, ma non voleva dire che le persone fossero ignoranti. Le persone avevano un'altra cultura, la cultura del lavoro, la cultura della famiglia.
valore del saper costruire paesi e città. Non per questo sono stati chiamati altri, no, sono stati chiamati anche gli italiani, perché sapevano cosa voleva dire spaccarsi la schiena e spaccarsi le mani per costruire quello che hanno fatto. Quindi questa grande cultura non è la storia di bauchi, ignoranti, come spesso coloni, come spesso purtroppo ascolto nelle mie interviste. E quindi un lavoro importante che io spero riusciate a fare è proprio quello di valorizzare una cultura che era umile, ma non umiliante e non umiliata. E questo lo vedete nella riproduzione anche di tutto quello che i nostri migranti hanno portato. Quindi il saper fare le costruzioni, il saper costruire i campanili, il portare la Maria Fumassa, la toponomastica e tutto quello che sono le capacità delle produzioni, per esempio dell'artigianato, ma non solo. Per esempio la capacità di essere, farsi rispettare, e avere nella comunità di oggi. Noi conosciamo incredibili storie di eccellenza italiane in Brasile e io le conosco solo tramite la mia ricerca, ma se faccio questi nomi in Italia nessuno sa chi sono. Non c'è lo spazio questa sera, ma per dire proprio tre nomi nell'arte, anche per ricordare qualche caso meraviglioso, la storia di Maria della Costa, che è stata un'importantissima attrice teatrale del Brasile. E in questo caso abbiamo Dorina Barbosa, che ha dovuto cambiare il suo nome perché il nome originale Giovanni Rubinato era troppo veneto, troppo italiano e non andava bene per uno dei più grandi sambisti del Brasile. E poi il meraviglioso Candido Portinari, che ha addirittura dipinto le opere della guerra e della pace dell'ONU, nelle porte dell'ONU, e lo ricordiamo nell'autostrada, lo ricordiamo con dei francobolli, con delle note, ma persone che hanno fatto la differenza, non perché fossero i più famosi solo a farla, ma eccellenze che vanno ricordate e che hanno veramente, sono stati dei grandi ambasciatori dell'Italia in Brasile. Insieme a questo, tutta l'importanza delle tradizioni artigiane, come vi stavo dicendo prima, il mantenimento del filò, questa voglia di ritrovarsi la sera per stare insieme, perché la comunità, la chiesa hanno salvato queste persone. Senza questa idea di ritrovarsi, di stare insieme, di comunità, io non credo che i migranti l'avrebbero fatta. E quindi la voglia di celebrare anche la vita, di celebrare quello che era stato a loro trasmesso, l'idea di farcela comunque anche di fronte alle più grandi avversità. Questa capacità di portare il patrimonio orale ha fatto sì che oggigiorno ancora in Brasile si possa, per esempio, vedere il lavoro della paglia, quindi con la lavorazione della dress, si porta avanti con i cappelli e le borse, le sporte di paglia, una tradizione che in Italia ha centinaia di anni, del 1700, e che proprio in una zona vicino dove vivo io, che si chiama Marostica, abbiamo ancora la fortuna di avere un piccolo museo della paglia e ancora qualcuno che sa intrecciare la paglia, ma non abbiamo più i giovani, non abbiamo più gli adulti che portano avanti questo mestiere. I filò non si fanno in Italia più dagli anni 60 e se io dico a una persona in Italia, un giovane, sai cos'è un filò? La gente non lo sa più. E la questione del vimini, che si prendeva proprio dalle piante, della stroppa, dagli famosi stropari che si trovano di fianco ai fiumi e che adesso purtroppo con anche il cambiamento della natura non si trovano più. E quindi l'importanza di costruire i cesti di vimini che erano di grande aiuto poi per il lavoro agricolo. E ancora oggi abbiamo la fortuna di conoscere alcune comunità che portano avanti questo lavoro artigianale in Brasile. Pensiamo per esempio alla festa della Coppa Rimé, in questo caso nel Paraná, o addirittura la nave per ricordare a loro i 100 anni della prima migrazione, sempre fatta con tutta la fibra di vimini. E poi non vogliamo dimenticare il bene, non dico più assoluto, però più sacro, che questi migranti sono riusciti a portare dopo 150 anni quasi, che sono la musica e le proprie lingue. Non possiamo dimenticare neanche tutta la gastronomia, la culinaria, con la polenta. Voi siete i simboli, anche ambasciatori, avete vicino lì per esempio Rusanga, che fa la festa della polenta, e ce ne sono altre.
E quindi insieme a questo anche questo bisogno e questa necessità di non dimenticare anche mangiando quella polenta, magari in italiano, che cosa voleva dire doversi riempire la pancia per poter andare avanti il giorno dopo nel lavoro. E poi tutta la lavorazione della cultura del vino e quindi poi la produzione prima dell'epidemia, poi appunto la produzione del vino. Qui abbiamo una fotografia, per esempio, dell'Italia. Qua siamo a Conegliano, in provincia di Treviso, e qui siamo in Brasile. E quindi è difficile a volte capire da che parte del mondo si è, no? Perché quando il cuore guarda verso le proprie tradizioni, l'amore per la propria terra, è difficile avere una patria, è difficile avere una bandiera, è difficile avere dei confini. L'ultima cosa che voglio ricordare è proprio il lavoro anche mio più importante di questi anni. Io sono una linguista e ho voluto portare avanti anche il mantenimento della lingua, dei dialetti, così, se mi permettete il termine, portati avanti dai nostri discendenti, quindi da voi. Nel mio lavoro di ricerca ho intervistato più di 1.000 persone dove queste persone raccontano e raccontano la propria storia attraverso questo Talian, una lingua che avete ancora presente e che è un miracolo linguistico che ormai si è persa in tutto il mondo, che si sta perdendo con la mia generazione in Italia e che avete anche qui, secondo me, la responsabilità morale di poterla portare avanti, perché è sicuramente, veramente, come vi dicevo prima, un miracolo che avete proprio grazie a questo isolamento geografico che è durato per tantissimi anni e ha fatto sì che la lingua diventasse strumento proprio di sopravvivenza per i nostri migranti. Sebbene i nostri dialetti cambino, anche in Italia ogni 15 km c'è qualche parola nuova, qualche verbo nuovo. Pensate, i nostri migranti, quando sono arrivati in queste terre, hanno dovuto capirsi tra i vari paesi, tra il Belluno, tra Mantova e Vicenza e Verona. Erano persone di altri mondi, già 50 km, però in qualche modo hanno mescolato, hanno fatto una grande mescola come la polenta di questa lingua, e questa lingua è sopravvissuta per amore verso l'Italia. E ci sono dei bellissimi progetti anche pilota per insegnare l'italian anche nelle scuole. Cosa si vuole fare? Non si vuole salvare, no? Una lingua che poi prenderà il suo corso, ma assolutamente è importante trasmettere la lingua dei nonni. Ecco, questo è un valore sacro che i nostri discendenti, quindi i vostri figli, hanno tutto il diritto e il dovere di conoscere. Io ho fatto questo lavoro di interviste e con questo questionario che ho distribuito in tanti stati e tante comunità, dove poi alla fine sono usciti due dati molto importanti, che i due valori essenziali per il mantenimento della cultura italiana delle comunità isolate fossero proprio la musica e la lingua, come vi dicevo prima. La musica perché unisce, giustifica le differenze linguistiche, ha i ritornelli, tocca il cuore, tocca le emozioni, è un momento anche di memorizzazione. E ho registrato 400 musiche dei nostri migranti, ne ho scelte alcune, creando un metodo didattico proprio per insegnare la lingua alle persone. Questo progetto è andato a finire poi in Brasile insieme a me, nelle mie valigie, e ho avuto la possibilità di fare 15 tournée dove ho potuto insegnare questa lingua, ma non tanto perché io la insegno, spesso mi porto a casa molte parole che voi insegnate a me, parole che in Italia abbiamo ormai perso. Ma l'obiettivo di questo grande lavoro è stato proprio quello di così dare dignità alla storia dell'emigrazione, dare valore a questa storia che purtroppo è sempre stata vista come sempre lo è, la storia dei migranti, come una storia che è da dimenticare, da nascondere, una storia della vergogna. Ma io ho voluto fare il contrario, mostrare che per me e per quello che ho studiato è sempre stata una storia di grande orgoglio, perché chi parte non fugge, parte va a vuol dire che ha più coraggio. Ha coraggio di andare a prendersi il pezzo di mondo che gli spetta, come hanno fatto i nostri migranti, che sapevano lavorare, ma mancava la materia prima, la terra per poter lavorare, e sono andati a prendersela in Brasile. Ecco, quindi con queste immagini voglio chiudere
e voglio mostrarvi un po' anche il risultato di questo lavoro che è stato fatto per le persone, con le persone, e mi ha molto emozionato in questi anni. Sono potuta entrare tanto nelle università quanto anche nelle comunità più piccole, dove come in queste due immagini siamo sempre a Santa Caterina in entrambi i comuni, e queste persone sono al 90% italiana, e sapere che c'è qualcuno dall'Italia che è arrivato a dire che bello fare tanta strada e sentire la lingua della mia nonna, che bello contare insieme un filò anche se sono passati quasi 150 anni, ecco. E ho visto così come proprio dettaglio, come risultato, come soddisfazione, qualcuno con un po' meno di vergogna, qualcuno che si toglieva la mano davanti alla bocca, qualche sorriso in più. E se all'inizio la prima sera si cantava in 10, l'ultima sera si cantava in 100, si cantava all'Italia. Ecco, quindi io vi lascio con questo messaggio, con questo lavoro, non voglio rubare troppo tempo ai prossimi relatori. E vi abbraccio di cuore, spero di poter tornare tra di voi con le mie ricerche, con il mio lavoro, e abbiate sempre molto orgoglio per la vostra storia, le vostre origini, perché se conoscerete bene la storia avrete modo di andare molto molto lontano, e vi permetterà anche di trasmetterlo alle prossime generazioni che hanno sicuramente un gran bisogno di sapere da dove vengono. Grazie a tutti, un strucco con grande e buon proseguimento. Agradecemos a doutora Georgia, então, pela apresentação, e gostaríamos de liberar a mesa, se quiserem ficar à vontade, e vamos então para agora chamar a Sandra Bandeira Nolli, a professora. Alô, doutora Sandra. Bom pomeriggio a tutti. É um grande prazer estar aqui com voi. Grazie pelo invito para celebrar os 145 anos da imigração italiana no sul de Santa Catarina e no Brasil, um dos maiores fluxos migratórios da história mundial, que ainda hoje é muito intensa. Nós não poderíamos esquecer do legado deixado pela Lombardia com as suas históricas famílias e das vidas construídas no passado e no presente. E como integrante da AIM, Associação para a Itália no Mundo, eu quero contribuir com a minha própria história como imigrante, como esposa de italiano, que me permite lembrar de onde eu venho, do Nordeste, e onde eu estou nesse momento. Eu vos falo diretamente de Brescia e gostaria de parabenizar todos os catarinenses descendentes, mas eu tenho hoje uma missão especial de render uma homenagem especial a uma família muito amada na Itália e no Brasil, e que é também uma família bresciana, a histórica família Garibaldi, representada pelo ilustríssimo Dr. Francesco Ibert Garibaldi, presidente da Fundação Garibaldi, e descendente direto de Anita Garibaldi Ibert e pai Enzo, o filho mais novo de Ricciotti, quarto filho de Giuseppe e Anita. A ligação dele com Brescia se deve à sua esposa, que é natural da província. E o nosso Garibaldi bresciano nasceu e cresceu no Reino Unido, mas a sua família se estabeleceu em Brescia. Esta comemoração de hoje segue uma longa tradição familiar. Trata-se também de um resgate histórico que nos faz lembrar as glórias do passado e os feitos também do presente, e de várias gerações de descendentes. Entre os destaques, nós temos, por exemplo, o Dr. Francesco Garibaldi como principal patrocinador do projeto Seival e os Caminhos de Garibaldi, uma iniciativa criada pelo professor Antônio Carlos Rodrigues, a construção da réplica fiel do barco mais popular da história do Rio Grande do Sul, comandado por Garibaldi e que fez parte de grandes batalhas. A participação do nosso patrocinador bresciano foi no tocante à propulsão, que não é a vela, como a antiga dos farrapos,
e um motor foi instalado no porão e teve a parte de sua compra financiada pela família brechiana Garibaldina. Nós rendemos homenagem a esse desbravador pelo seu ato de bravura, pelo apoio dado nos tempos atuais de guerra e pandemia, e ao magnífico projeto do professor Rodrigues. Recordamos também que do território lombardo e de Brecha também chegaram no Brasil muitos desbravadores italianos e os fundadores de cidades como Nova Brecha, a terra dos churrasqueiros, e que seguem em frente com a tradição brechiana, com um bom espeto, o churrasco brechiano. E eu aproveito a ocasião também para cumprimentar os meus amigos dessas cidades que seguem os meus projetos e para concluir os meus minutos de honra nessa celebração, eu creio que é o momento certo para enaltecer os corajosos antepassados e reconhecermos a importância do legado cultural, histórico e social que nos foi deixado. Afinal, nós somos também a continuação dessa história. Salve la bella Italia, salve a família Garibaldi, salve Santa Catarina e recebe o afeto que se encerra a pátria amada Brasil. Buona sera a tutti. Agradecemos à professora Sandra e agora vamos convidar então o senhor Arthur Bianchini. Ele que é tradutor e intérprete, estudou ciência política na Universidade de Pavia e que vai apresentar para nós uma palestra sobre cidadania italiana e os brasileiros que fizeram o caminho inverso para a Itália. Boa tarde. Boa tarde, teste. Estamos escutando direito? Estamos, fique à vontade. Certo, muito obrigado então. Está Bom, ouvindo? gostaria inicialmente de agradecer o convite, principalmente também por compartilhar com pessoas tão honrosas assim esse seminário internacional. Gostaria de agradecer também e cumprimentar o secretário de Cultura, Cancelier Giulio, prefeito municipal de Praia das Grandes, Felipe Minardo. Estivemos aqui na Itália, representando, né, não somente o município de Praia das Grandes, mas também todos os municípios da Amurel e, por que não, de Santa Catarina e Brasil também. O senador da República Italiana, que é ali com vocês, o senador Porta Fabio, e também a doutoressa Miazzo Giorgia, que é uma fonte de grande inspiração para todos nós, ítalos descendentes. O trabalho dela realmente me inspirou muito. Eu tenho todos os livros da Giorgia e, quando eu vim para a Itália, eles me ajudaram bastante. É muito interessante e muito glorioso assim participar desse seminário internacional. Vou pedir, por gentileza, que coloque então a minha apresentação. Já para a gente começar. Perfeito. Eu vou falar um pouco, então, da cittadinanza italiana Iuris Sanguinis, ou seja, da cidadania italiana Iuris Sanguinis, que também é um pouco da minha história, né? Porque eu sou de Tubarão, Santa Catarina, nasci em Tubarão, fui criado em Tubarão pelos meus pais, avós. Meus avós são de origem italiana, de Belluno, Treviso e Padova, portanto sou quase essencialmente veneto, e desde pequeno tive muito contato com a língua veneta, né, a língua italiana, e sempre tive esse sonho de voltar à terra dos meus antepassados, né? E analisando esse aspecto em maneira sociológica, eu obviamente baseando-me, né, em diversos estudos, então escrevi, né, esse que foi a minha tese, que foi uma a nascita di un'identità, ou seja, o nascimento de uma identidade. O que nós somos hoje, né? Essas pessoas como eu, por exemplo, que retornam aqui à Itália, como a gente pode, como podemos nos definir exatamente, sociologicamente? Somos brasileiros? Somos italianos? Somos ítalo-brasileiros? Somos brasileiros com ascendência italiana? Enfim, e a gente vai falar um pouco sobre isso. Eu vou começar aqui, então, na nascita de uma identidade. Pode passar a página, por gentileza? Então, o primeiro
Uma primeira interrogação que vem na mente de muitos descendentes de italiano é por que emigrar, né? Muita gente não sabe, mas a Itália passava a duras penas depois do processo de unificação. Essa é uma fala tirada, então, de um imigrante, que eu vou ler para vocês agora em italiano, depois eu vou em português, para vocês terem uma ideia exatamente do que essas pessoas, nossos bisavós, estavam sentindo naquela época, né? Cosa intende per nazione, signor ministro? Una massa di infelici? Piantiamo grano, ma non mangiamo il pane. Coltiviamo la vite, ma non beviamo il vino. Alleviamo animali, ma non mangiamo carne. Ciononostante, voi ci consigliate di non abbandonare la nostra patria. Ma è una patria la terra dove non si riesce a vivere del proprio lavoro? Ou seja, o que vós entendeis por nação, senhor ministro? É a massa dos infelizes? Plantamos e ceifamos o trigo, mas nunca provamos o pão. Cultivamos a videira, mas não bebemos o vinho. Criamos os animais, mas não comemos a carne. Apesar disso, vós nos aconselhais a não abandonar a nossa pátria. Mas é uma pátria, a terra, que não se consegue viver do próprio trabalho? No final do século XIX, então, esses italianos tidos como italianos, porque a Itália, como país, né? Ela foi unificada em 1861. Eles estavam vindo então de um duro processo de consolidação da sua própria identidade. Portanto, possuíam como noção identitária o pertencimento de seu próprio país, ou seja, do seu próprio vilarejo de nascimento ou moradia. Eles falavam dialetos distintos, como a doutora Miazzo mencionou. Eles adoravam santos distintos, alimentavam-se também distintamente e, sobretudo, se sentiam muito pertencentes ao seu próprio vilarejo, ou seja, vicentinos, mantovanos, belunenses, trentinos, entre as outras regiões, não identificando-se, porém, né, inicialmente como italianos. Essa noção genérica como italianos que a gente tem hoje foi obtida através de um processo colonizador já em terras brasileiras, né? Pode passar a página, por gentileza? Foi num processo, então, de ruptura provocado pela travessia. A travessia é o principal fator que fez com que eles se identificassem como italianos, porque eram partidários de uma experiência comum, a migração, o que fez com que eles repensassem algumas de suas categorias que achavam tão distintas assim. Afinal, eles eram imigrantes italianos na América Brasileira, e foi a partir desse novo encontro cultural que tiveram que refazer as suas trajetórias de vida. Porém, apesar das diversidades que já existia também entre os italianos, um fator foi precursor em torná-los italianos em terras brasileiras, ou seja, o catolicismo. Realmente foi ele que permitiu aqueles homens, mulheres, elaborarem, né, o seu próprio conceito acerca do que era semelhança e o que era diferença, e até onde seriam viáveis eles focarem nas diferenças, né? Então, foi realmente o catolicismo, os cantos, e a língua em comum também, né, que propiciou, então, essa noção de italianidade nas terras brasileiras. Houve, então, o período do Estado Novo, de 1937 a 1945, que foi a campanha de nacionalização intensificada durante a Segunda Guerra Mundial, com a declaração de guerra do Brasil às potências do eixo, ou seja, Alemanha, Itália e Japão. E ser italiano, então, naquela época passou a ser um sinônimo de perigo. Os dialetos, eles foram proibidos publicamente e as associações italianas foram fechadas. Então, o comércio, inclusive, me lembro de algumas histórias que eu soube em Treviso, até mesmo em Azambuja, foram fechados naquela época, né, o comércio dos italianos. O que importa nesse período, de qualquer forma, é ressaltar como os descendentes italianos visavam ascender socialmente no Brasil, ou seja, como os filhos, netos, eles já estavam, obviamente, nascidos, crescidos em terra brasileira, eles ficaram ressentidos com esses acontecimentos e aceitaram, então, né, relativamente às regras impostas pelo Estado Novo. Muita gente, inclusive, diz que foi por essas regras que a gente até hoje não manteve, né, a língua italiana falada dentro de casa. Algumas pessoas mais no interior mantiveram, obviamente, porque o Estado não chegava até essas pessoas, digamos assim, né? Porém, infelizmente, isso trouxe consequências muito negativas, né, para as décadas de 50, 60, pois essas gerações
elas cresceram somadas ao sentimento que o italiano era colono. O italiano, ele era algo atrasado, e principalmente com relação à política pregada nas escolas, nas entidades públicas, que era necessário assimilar-se ao Brasil e esquecer todo esse pensamento de sou italiano, esquecer todo o pensamento da origem familiar, né? Pensamento que perdurou e perdura, infelizmente, até hoje em algumas comunidades mais industrializadas. Contudo, na década de 70, já no século 20, quando se iniciaram, então, os festejos de 100 anos da imigração italiana, muitos descendentes, já bem posicionados, econômico e socialmente falando, fizeram um trabalho discursivo de resgate, né, acerca da italianidade, trazendo então um ponto positivo para isso, né? E retomando no início da minha fala, os elementos para tal construção, ou seja, o que a gente pode ter de positivo, né, de ser italiano no Brasil na década de 70, os elementos para essa construção então foram resgatados nas sagras migracionistas, né? Que foi exatamente nessa saga migracionista, nessa travessia em que os habitantes da Península Itálica, né? Os estudiosos até falam assim, né? Porque eles não se sentiam italianos. Então, todos os habitantes da Península Itálica, quando fizeram essa travessia para o Brasil, foi a primeira vez que talvez eles tenham se sentido italianos, porque fizeram o cálculo e viram que havia mais semelhanças que diferenças. Esse bairrismo, esse campanilismo, na Itália a gente fala, existe até hoje, ele é muito forte, e eu geralmente combato muito assim com os meus amigos italianos. Eu sou muito crítico em relação a isso, porque toda a Itália ela tem muito mais semelhanças do que diferenças, né? Mas foi exatamente nessa travessia em que os italianos puderam se reconhecer então italianos a primeira vez, né? Os italianos da Itália, que ficaram na Itália, eles puderam se sentir, a primeira vez que talvez eles pensaram que fossem uma nação conjunta, foi na Primeira Guerra Mundial, depois da Primeira Guerra Mundial. Isso aconteceu antes com os nossos antepassados, né? Foi nessa migração. Mas como eu estava falando, então, na década de 70, desculpa, quando começaram os festejos dos 100 anos da imigração italiana, eles buscaram, então, nessas sagas migracionistas, no empreendedorismo dos pioneiros e no progresso e civilização que teriam levado as regiões de migração, né? Aliados ao padrão moral do italiano, tido como gente de bem, trabalhador, religioso e principalmente apegado à família, né? Inclusive, eu acho muito interessante porque a minha apresentação vai muito de encontro à apresentação da doutora Issa Miazza, porque esse movimento teve seu ápice justamente na frase Italiani tutti buona gente, né? Disseminada a partir dos círculos brasileiros que se reiniciavam. Acima de tudo, acredito também que o que se pôde notar na década de 70 foi um retorno às origens da imigração, e no sentido arcaico da cultura. No sentido, foi aquela busca daquele sentimento originário, do próprio vilarejo, né? Sou belunese, sou trevigiano, que foram a partir daí que foram surgindo esses. E os trentinos chamam circolo, outros chamam associazione, então foi a partir daí que foram surgindo as associazioni bellunesi nel mondo, né? Associazioni trevigiani nel mondo, trevisani nel mondo. Ou seja, foi interessante notar que quando, 100 anos depois das primeiras imigrações, ou seja, primeira emigração, né, daqui para o Brasil, os descendentes dos italianos quiseram retornar. No sentido da pátria mãe, mas mais do que a Itália. Eles não quiseram buscar somente a Itália, eles quiseram buscar as origens, né? Da onde veio o meu antepassado italiano? Veio do comune de San Benedetto Po, na província de Mantova, sabe? Isso foi o que foi realmente muito interessante. Então, assim, conseguiram, apesar das dificuldades, né, buscar esta saga migracionista e trazer uma positividade do italiano, apesar da campanha do Estado Novo ter manchado essa visão, do italiano, né? Adiciono aqui que, na verdade, a italo-brasilianidade, ela pode ser trabalhada positivamente também. Hoje, os descendentes, visam adquirir um conhecimento maior na Europa e aplicá-los, no Brasil, construindo uma concepção histórica de relação Itália-Brasil.
na qual acredito também que pode se criar uma maior possibilidade de diálogos, experiências, acordos, reciprocidade, intercâmbio, e seria de mútuo benefício, dado que aquilo que um setor abunda pode interessar ao outro país que falta, né? Ou seja, setores que podem se constituir uma matéria de recebimentos e remessas, assim. Sobretudo, ressalto também que a designação ítalo-brasileira é a que nesse período vem sendo construída, uma vez que a designação somente italiano nos remete à Itália contemporânea, né? E a designação ítalo-brasileiro agrega a nós mesmos valores positivos traçados através desse itinerário migracionista dos nossos antepassados. E o mais interessante é que, ao assumirmos essa identidade, né, assumirmos a nossa identidade ítalo-brasileira, assumimos também um estilo que incorpora valorativamente a saga de nossos antepassados. Deixa eu só buscar aqui onde eu parei. O que houve também, a questão agora do italiano, não vou entrar muito a fundo, porque obviamente a doutoressa ela já explicou muito bem, mas é interessante porque a língua, o italiano atuou, ou seja, o vêneto brasileiro, né, ele atuou como uma língua franca entre os imigrantes, e é um milagre linguístico, justamente porque eu fui ao Vêneto várias vezes, a primeira vez até quando cheguei no Vêneto, eu havia estudado italiano padrão, mas eu falava mais realmente o dialeto vêneto, né? Então, me lembro a primeira vez que eu cheguei no Vêneto, comecei a falar a língua vêneta e muita gente me olhou, ah, mas de onde tu és? Quando eu falava que era brasileiro, eu sentia um acolhimento super dimensionado, assim, porque a gente preservou, né, alguns efeitos linguísticos do dialeto vêneto, né? E também isso é muito interessante a gente, nós trabalharmos efetivamente. Hoje existem vários projetos, um projeto muito interessante como o projeto Lingua Mare, que é desenvolvido pelo Fernando Menegatti, é muito interessante. Ele ensina o vêneto, né, para os descendentes italianos, porque realmente, né, é a língua dos nossos antepassados, ela que a gente deve se apegar. Obviamente, hoje na Itália se fala italiano padrão em quase toda a Itália, mas é interessante saber ou ter ciência, né, de que quando os nossos antepassados emigraram para o Brasil, eles não falavam italiano falado hoje, né? Mas nem por isso eles eram mais ignorantes ou...